Muito boa noite. Terminou empatado a uma bola o duelo entre o Sporting Clube de Braga e o Futebol Clube do Porto, a contar para a primeira mão nas meias-finais da Taça de Portugal. Taremi, aos 10 minutos, adiantou os Dragões no marcador, depois de uma má abordagem de Mateus, o avançado iraniano, conseguiu inaugurar o marcador a favor do Futebol Clube do Porto. No entanto, já na segunda parte e já nos instantes finais do encontro, Fran Sérgio, pelo segundo jogo consecutivo, fez então o golo do empate para o Sporting Clube de Braga, colocando, de certa forma, e pergunto também já aqui aos nossos comentadores António Costa e António Calas, alguma justiça naquilo que era o resultado? Eu penso que sim. Uma justiça mínima, digamos assim, porque o golo acaba por chegar muito tarde. O Porto adianta-se no marcador num lance infeliz do guarda-redes Mateus. O Mateus até tem feito muito bem este papel de jogar mais avançado e tem sido muito importante para a equipa, só que realmente aquele corte de cabeça teve hoje acabou por não correr bem porque foi muito infeliz. E depois o guarda-redes, nós temos aqui um antigo guarda-redes, o guarda-redes tem essa especificidade, digamos assim, se tem uma falha, todos apontam a falha e se a seguir salvar a equipa, ninguém se lembra disso. E foi o que aconteceu, atenção. E é um bocado o que aconteceu, porque ele logo a seguir também salvou o segundo golo do Porto. Mas depois disso ninguém se lembra, porque é o guarda-redes, não é? O avançado pode falhar 2, 3 golos e a seguir marca um e já toda a gente se lembra disso e ninguém se lembra aquele que falhou. Às vezes até se lembra, Eu penso que o Mateus, que a ideia dele não era meter a cabeça. Ele é que se aproximou demasiadamente da bola e a bola quando bate no chão foi um recurso. É instintivo. O guarda-redes nunca bate. Temos a possibilidade, permitem-me só interromper, para ouvirmos Carlos Carvalhal. Análise a esta partida em que, mais uma vez, foi um jogo disputado até ao último minuto, com o Sporting Braga a conseguir o empate. Bem, eu acho que foi mais um grande jogo do Sporting Clube Braga, uma equipa fortíssima, que o Porto é uma equipa forte, é uma equipa de Champions League. É realmente uma equipa forte, da forma como condiciona os adversários, como nos procura condicionar o jogo, mas eu acho que nós estivemos melhor nesta primeira parte do que estivemos no outro jogo. Equilibrámos mais o jogo, não sentimos tanta ameaça quando o Futebol Clube Porto ganhava a bola, acaba por ter felicidade da forma como consegue o primeiro golo, e depois a gente controlou muito bem o jogo, tivemos ali situações que podíamos ter marcado, mas eu acho que a primeira parte foi muito equilibrada. Apesar do Futebol Clube Porto depois ter começado a baixar as linhas, e a partir do momento que começou a baixar as linhas, nós começámos a assentar o nosso jogo e a jogar predominantemente no meio campo ofensivo. Na segunda parte, inteiramente nossa, penso que 11 contra 11, 11 contra 10, 11 contra 9, nós estivemos sempre por cima do jogo, sempre à procura de chegar no mínimo ao empate. Conseguimos já chegar na parte final, difícil contra uma equipa que defendeu em bloco praticamente dentro da área, com 3 centrais muito altos, mas nós conseguimos chegar a um golo e podíamos ter feito mais noutras situações. A eliminatória está em aberto, era isso que nós pretendíamos no fundo, evidentemente gostaríamos de tirar vantagem, mas eu disse na televisão que era importante estar dentro da eliminatória, portanto para discuti-la na segunda mão, porque é aí que ela vai ser discutida. E nós temos equipa para jogar contra qualquer adversário em qualquer campo, portanto está tudo em aberto, evidentemente. O Mister falou na televisão também que estes são jogos de 180 minutos, também por isso que importância é que teve conseguir aqui este resultado e se sente sobretudo pela segunda parte, em que grande parte das oportunidades foram do Sporting de Braga, sendo que também poderia sair daqui com um resultado superior. Sim, eu acho que, pronto, eu não gosto de falar de justiça, porque no futebol é o que é, não, portanto, mas nós tivemos ali montes de situações, evidentemente estávamos em superioridade numérica, mas antes disso nós também estávamos a jogar bem, acho que fizemos um bom jogo. É muito difícil jogar contra o Futebol Clube Porto, é uma equipa que tem uma matriz de jogo muito agressiva, no bom sentido, fecha-se muito, sabe fechar a equipa, depois tem jogadores rápidos para lançar em situação de transição em contra-ataque, é uma equipa também que usa muito poderio físico para nos duelos, etc. E evidentemente que é difícil jogar contra uma equipa destas, quando ela principalmente está desperta e a top, como estava hoje. Mas a nossa equipa eu acho que teve espetacular, muito bem, tranquila, circular a bola, pela direita, pela esquerda, mudanças de flanco, cruzamentos perigosíssimos ali mesmo na primeira parte, na segunda. Pronto, acho que acabamos por justificar no mínimo o empate, mas acho que quem viu o jogo concorda comigo que nós estivemos muito mais perto de conseguir vencê-lo do que empatá-lo. Muito obrigado, Mister. Obrigado. Ficam as palavras de Carlos Carvalhal. António Costa, é um bocadinho na ideia daquilo que tinha dito, que é a tal justiça mínima.
Não se falando de justiça, não gostando do Carvalhal falar de justiça, mas... Eu não gosto muito de falar de justiça, porque às vezes o Braga, quando ganha com menor merecimento, digamos assim... Às vezes é melhor o resultado que a exibição, exatamente, não é? E nessa altura também não gosto de estar a falar de justiça, porque a justiça é sempre muito relativa no futebol, e aqui também foi, mais uma vez. Mas pronto, de certa forma repõe algum sentimento dessa justiça de que nós não gostámos de falar no futebol, o aparecimento daquele golo. Mas já agora, se me permite só fazer uma chamada de atenção para o que antecedeu o jogo, todo o cenário que envolveu, já mais uma vez, à semelhança do último jogo, todo o folclore que fizeram à volta do jogo, da violência, do condicionamento do árbitro, e hoje aqui, o que se passou neste estádio, principalmente quando foi na segunda expulsão, é lamentável, é uma vergonha. Isto faz muito mal ao futebol. Os adeptos, há bocado falávamos dos adeptos, fazem falta ao futebol, mas as pessoas também não gostam de ver isto, e isto acaba por ser o lado... Invasão a campo, não é? É uma invasão completa, é uma coisa inacreditável. Os jogadores suplentes são os responsáveis, são os treinadores, toda a gente entra no campo de uma forma impune e toda a gente vai a barafustar, quase batem no ar, é uma coisa inacreditável. E eu acho que isto, eu só estou a chamar a atenção destes factos, porque não é por ser o Braga que está envolvido, é porque isto faz mal ao futebol, faz mal, isto prejudica imenso o futebol, que já tem sido prejudicado pela pandemia, pela ausência de adeptos, pela falta de receitas. Plenamente de acordo. E isto é o lado negro do futebol, e isto deve ser evitado, porque o futebol é um espetáculo, e como espetáculo, para ser vendável, não pode ter estas situações a roçar o obsceno. É uma coisa inacreditável. Nós temos que dar o exemplo, não é dessa forma, não é? Sim, exatamente, eu não concordo. É dessa forma que nós podemos vender o nosso futebol para fora de portas. É uma imagem feia, uma imagem que não tem nada a ver, não tem nada a ver com aquilo que nós, como falámos na primeira parte sobre a questão dos adeptos, e às vezes queixam-se que há um mal-estar nas massas, os conflitos que existem, depois queremos que haja, as autoridades têm que pôr mão nas agressões, na violência. Temos agora a possibilidade de ouvir Carlos Carvalhal já na sala de imprensa. Boa noite. Vamos avançar então com a conferência de imprensa do Mr. Carlos Carvalhal. Pedia-vos, como sempre, que se identificassem com o nome e o meio para o qual trabalham. Alexandra? Alexandra Alves, para a Next. Mister, em antevisão falou na importância em acreditar até ao fim e na questão mental do grupo, que tem permitido reverter os resultados. Foi isso que voltou a acontecer aqui? Acha que foi o acreditar que permitiu à equipa chegar ao empate? Antes de mais, eu gostava, pronto, eu não sei a extensão da lesão do Carmo, mas é algo grave, pronto, e no fundo lamentar a lesão, que é o mais importante para mim, que resulta deste jogo. Já não chegou o Moura, já não chegou o Yuri, e agora mais esta situação, tudo por lesões traumáticas, evidentemente que é um duro golpe para nós. Relativamente ao jogo, relativamente à crença, eu acho que a crença não ficou espelhada só pelo ter chegado ao empate e pelos últimos minutos. Eu acho que a crença ficou espelhada da forma como nós reagimos ao golo. Se formos um golo cedo, reagimos muito bem a esse golo. Acho que com o tempo fomos empurrando o Futebol Clube Porto para trás. O jogo acabou uma primeira parte por ser dividida, na minha opinião, mas uma segunda parte completamente diferente, com o Sporting Clube Braga a partir na busca de resultado, em situação do 11 contra 11, em situação do 11 contra 10, 11 contra 9 depois, fizemos aquilo que tínhamos de fazer, circulámos a bola, colocámos gente na frente, abrimos os corredores outra vez, tivemos paciência, conseguimos chegar a 1-1, infelizmente ali numa outra situação que podíamos ter marcado não conseguimos. O Futebol Clube Porto fechou-se praticamente dentro da área, com três centrais muito grandes, evidentemente que dificultou também a nossa tarefa, e chegámos ao final do jogo com um empate, que aquilo que eu disse na antevisão do jogo, que era importante, ou iria, não era importante, que no final deste jogo nada ficaria decidido, que tudo iria ficar decidido no segundo jogo, portanto, está tudo em aberto, é um empate, e evidentemente que temos um outro jogo para disputar, para tentar chegar à final da taça, que é o nosso grande objetivo nesta competição. Aqui. Mr. Carvalhal, muito boa noite. Pedro Tascava para a RTP. O final de jogo foi tenso dentro do campo, com
alguma animosidade entre os jogadores, também fora das quatro linhas com alguma tensão entre o banco. O que é que aconteceu ali no final com o Sérgio Conceição? Não sei, isso tem que lhe perguntar a ele. A mim não se passou nada. O Sérgio Conceição veio-me cumprimentar, cumprimentou-me com o cotovelo, e eu desci felicidades e afastei-me, não sei de mais nada, não ouvi mais nada. Eu não disse nada, de certeza absoluta, para não ser isto. Não se passou nada. Vista, Igor Gonçalves, 0-0. Como é que se explica que em dois jogos seguidos, Braga-Porto, as duas equipas tenham tido finais e ambientes tão tensos e expulsões e vão fazer, este jogo vai fazer correr tanta tinta, o outro já tinha feito correr tanta tinta. Como é que se explica isto em dois jogos seguidos entre as duas equipas? Bem, eu agradeço a sua pergunta, mas eu não tenho que responder a essa questão, não tenho explicação para isso. Isso é uma questão de análise de quem está a analisar o jogo, de quem está a analisar o comportamento das equipas, o comportamento da equipa de arbitragem, de tudo, e fazer essa análise. Né? Eu não tenho opinião sobre isso, não tenho opinião. Eu procurei tentar ganhar o jogo, tentei fazer tudo o que estava ao alcance para, e focado e concentrado na minha equipa, até para tentar vencer o jogo, e foi isso que nós fizemos do início até ao fim. O resto, pá, não. Vocês viram o jogo, tiram as vossas conclusões, evidentemente. Eu não tenho que dizer absolutamente nada. Nem quero fazer qualquer comentário sobre isso. Ali atrás. Mister, André Araújo, Bola na Rede, boa noite. Pergunto-lhe sobre David Carmo. Pergunto-lhe se a situação é tão grave como... Não sei, eu já disse no início que não. Ah, ok, peço desculpa. Não sei. Quando cheguei eu disse que lamento muito a lesão. É grave. A juntar à do Moura, à do Yuri, esta também é uma situação grave, de certeza absoluta, mas não... Pá, o Alexandre vai com certeza muito em breve dar referências sobre aquilo que aconteceu. Não há mais perguntas? Última pergunta, André. Ministro, André Gonçalves, para o recorde. De que forma é que esta baixa do David Carmo provavelmente falha por falta desta temporada, condiciona aquilo que será a parte final da temporada do Sporting Braga? Vem a Liga Europa já na próxima semana, o Bruno Viana saiu para o Flamengo, fica um bocado despido de opções para esta defesa, não? Bem, são situações diferentes. O Bruno Viana saiu e incorporou o Bruno da equipa B, portanto, quanto aí, pronto, tudo bem. Relativamente à ausência evidentemente da possível ausência mais que certa do David Carmo, sim, é uma baixa enorme. Nós temos um plantel curto, já o tenho dito, andámos a jogar muitos jogos e jogos consecutivos, e evidentemente que nós precisámos de refrescar aqui e ali, mas o que lhe posso dizer é que nós conseguimos sobreviver sem o Moura, que estava a fazer um excelente campeonato, conseguimos sobreviver sem o Yuri, conseguimos sobreviver depois com as mudanças que houveram em janeiro, estamos vivos. E agora com a lesão do Carmo, eu lamento muito por ele, mas nós vamos conseguir trilhar o nosso caminho de certeza absoluta, vamos arranjar soluções e vamos continuar a ser uma equipa competente como temos sido até ao momento. Mas evidentemente que lamento muito a lesão e lamento as baixas que nós temos tido, que são graves, porque nós andámos a jogar tantos jogos consecutivos e temos pouquíssimas lesões musculares, ou quase nenhuma. Estas são traumáticas, estas são muito complicadas. Já do Yuri foi nos cruzados, o Moura também, esta... Poderá ser tíbia ou perónio, qualquer coisa do género, portanto, são situações traumáticas. Estas são as tais lesões que a gente não consegue controlar. Lamenta, não consegue controlar. Infelizmente, para os jogadores, eles vão estar ausentes, mas o Sporting Clube Braga vai continuar a ser uma equipa a animar as diversas competições, de certeza absoluta. Agora sim, última pergunta. Boa noite, Paulo Jorge Duarte, CMTV. O Ministro já disse que não queria comentar, mas... É audível, então não pergunte. É audível já em alguns vídeos que estão a circular que o Sérgio terá dito que 11 contra 11 levava 5 ou 6. Confirmando. Não, não confirmo nada. Eu só perguntei, já lhe disse. Veio-me cumprimentar. Isso acho que é visível também nas imagens. E eu não ouvi mais nada. Que eu depois só desejei felicidades e virei as costas e vim embora. Não sei. Obrigado. Okay? Obrigado. Ouvimos Carlos Carvalhal agora na sala de imprensa e nós vamos passar aqui a análise também para encerrarmos. Eu pergunto porque é inevitável as comparações com o último jogo. O Sporting de Braga acaba por ser melhor durante mais tempo neste jogo do que tinha acontecido no domingo? Sim, sim. Ou seja, aqui a expulsão, no caso do Luís Dias, não condicionou tanto o jogo como aconteceu no jogo do campeonato. Exatamente. E no jogo do campeonato o Porto tinha uma vantagem substancial e perdeu. Sim. Não foi à sorte que isso aconteceu, não é? Mas hoje, de facto, o Braga não esteve
Não esteve mal como esteve no jogo do campeonato, na primeira parte, e... O Porto não conseguiu anular tanto jogo do Braga como aconteceu no domingo. Exatamente, exatamente. No domingo conseguiu controlar mais do que hoje. Exatamente. Claro que depois a expulsão também ajuda, não é? E o Braga... Mas o Braga já estava por cima do jogo, na minha opinião. O Braga não teve a felicidade do golo aparecer mais cedo, como aconteceu já no domingo. No domingo ainda fomos a tempo de chegar ao empate. Hoje também fomos a tempo de chegar ao empate, embora seja um... Não é um empate com sabor à vitória, mas é um empate com por causa do golo marcado fora, não é? O tal golo, exatamente, aquele critério que nós falávamos há bocado. Início. Exatamente. Já agora, se me permite também, antes de terminarmos, gostaria de desejar as melhoras ao David Carmo e muita força, porque ele é um miúdo e pronto, foi o infortúnio que lhe bateu à porta, mas certamente ainda vai ter a oportunidade de viver muitos dias felizes ao longo da carreira. António Colas, pergunto-lhe... Depois deste empate, que balanço pode fazer desta eliminatória que vai a meio? Este 1-1, teoricamente, beneficia o Futebol Clube do Porto, porque marcou um gol fora. Mas tendo em conta aquilo que foi este jogo, deixa, no entanto, tudo em aberto para a segunda mão, não é? O Braga, para o Braga basta ganhar 1-0 no Porto. O que sai empatar 1-1, não perde a eliminatória. Perfeitamente. 2-2 ganha a eliminatória. Perfeitamente. Sim, ou seja, deixa tudo em aberto. Era isso que estava tudo em aberto. Este resultado não, deixa tudo em aberto. E eu penso que e aí sim o resultado 0-0 para o Futebol Clube do Porto chega perfeitamente. Mas eu penso que vai ser um jogo novamente, um jogo equilibrado, um jogo de ambas as equipas à espera de quem é que cometa algum erro para poder, como foi o caso de hoje, e da infelicidade de Mateus. O Futebol Clube do Porto conseguiu marcar, mas eu queria queria falar um pouco sobre a diferença entre um jogo de domingo para o jogo de hoje. Eu penso que o jogo da primeira parte do Sporting de Braga foi um jogo muito mais equilibrado. Muito mais equilibrado. Foi mesmo antes do golo, o Futebol Clube do Porto marcou um golo aos 9 minutos e qualquer coisa. Fortuito, mas onde o jogo estava a ser dividido, estava a jogarem, as duas equipas estavam-se ainda a procurar se enquadrar. Mas o Braga foi uma equipa que manteve sempre o jogo de cabeça levantada, sempre com equilibrados, todos os setores, muito bem. A segunda parte. O Braga esteve por cima do Futebol Clube do Porto. Então teve logo no início da segunda parte, logo duas grandes oportunidades. Duas grandes oportunidades que o Braga teve para marcar. Portanto, fez uma segunda parte excelente, começou muito bem. Aliás, António, o Sporting de Braga termina com cerca de 60% de posse de bola, 60 e pouco por cento. Portanto, diz muito daquilo que foi principalmente a segunda parte. Sim, mas se jogou no meio campo defensivo do Futebol Clube do Porto e com oportunidades. Perfeitamente. Está a dizer, e é verdade, o Sporar... Logo duas logo, oportunidades, logo exatamente. A parte inicial, o Braga entrou na disposição de marcar cedo o gol do empate. Infelizmente não conseguiu, mas procurou a equipa pela esquerda, pela direita, pelo corredor central, sim, a finalizar. O Braga fez tudo para conseguir marcar um golo cedo para poder depois ir à procura do segundo golo para a vitória. Não conseguiu, mas lá está a irreverência, a atitude, o acreditar até o último minuto, o golo apareceu. Penso que se porar, está a precisar, penso eu que está a precisar para hoje ganhar. Hoje a bola quis bater no posto. É verdade, e as oportunidades que ele teve, as situações que teve, está a precisar de marcar um golo para ganhar confiança, porque é um novo clube, portanto, ele sente que as pessoas estão todas a contar com ele. Criou expectativas. Perfeitamente, e ele sabe disso, e ele está a aparecer. Eu penso que fizemos um bom jogo e deixa-me que com esperanças que o Braga terá toda a capacidade, todo o potencial para chegar ao estádio do Futebol Clube do Porto e fazer um belíssimo jogo e discutir a eliminatória, que está completamente em aberto. Que é isso que se pede, que é discutir. Sim, exatamente. A eliminatória. Para terminarmos, o António Costa tocou um bocadinho no assunto, que é a questão do David Carmo, um infortúnio para o jovem defesa central. De resto, é a terceira lesão traumática que o plantel sofre. Foi o Francisco Moura, foi o Yuri Medeiros. Exatamente. Agora o David Carmo. Traumática.
É difícil. Curiosamente, foi... curiosamente, três escredinos. É verdade. É difícil para um jovem como o David, que está agora a passar uma fase boa, com muitas perspectivas de futuro, mas o futuro continua na mesma. Mas só que é um momento difícil, parece-me ser uma lesão que sim, muito provavelmente vai-lhe tirar muitos meses de competição. Perfeitamente, mas às vezes, como ela é jovem também, às vezes as coisas podem pode ajudar a que não seja assim tão demorado. Tudo vai depender da sua... Mas acredito que ele rapidamente voltará mais forte ainda e que irá ter muita sorte, irá também dar muitas alegrias a todos nós ainda dentro das quatro linhas. Mas a equipa não para, não é, António? E portanto há aqui mais um jovem, se calhar, à espreita, naturalmente. É verdade. Como no caso do Bruno Rodrigues, que de resto já se estreou pela equipa principal no estádio do Bessa, já, frente ao Boa Vista. Exatamente. Pode ser a oportunidade do Bruno Rodrigues e pronto, o azar de uns é a sorte de outros. É verdade, E o miúdo também tem feito bons jogos na equipa B. Aliás, na equipa B existem bons valores, sim, não é? Existem bons valores e o Bruno Rodrigues pode ser a oportunidade dele, quem sabe, não é? Já agora, se me permite, claro, mesmo antes de acabar, queria repor aqui uma, em nome da verdade, queria repor aqui uma informação que eu disse antes no pré-match, uhum, não é? Que foi referente ao modelo de competição em Espanha. Eu disse que este ano, devido à pandemia, eles optaram por fazer todas as eliminatórias. Mas agora mudou. Agora nas meias finais, de facto, é são feito duas as duas mãos. E pronto, fica aqui reposta à verdade, porque eu não gosto de faltar à verdade, pelo menos de uma forma consciente. Mas agora vejam como terminou o jogo, as picardias dentro das quatro linhas, a incerteza de quem passará para a final, o que vai criar este segundo jogo. A expectativa, a ambição. É um jogo de paixão. Entanto, não falta muito para esse jogo, mas há ainda uma série de batalhas pela frente. Não é? Mas para isso mesmo é que nós lutamos para os lugares de cima. Claro, não é? É verdade. Se nós não quisermos isso, ficámos cá em baixo e jogámos uma vez por semana. É preferível assim, não é? Mas, mas agora, uma coisa é certa, estas equipas, o Futebol Clube do Porto, o Braga, são equipas de Liga dos Campeões. Então tem que estar preparados para isto. Por isso é que temos uma equipa B fortíssima, que está a dar está a fazer um campeonato de Portugal fantástico, com jogadores de grande nível que lá têm, e nós vemos o caso do David Carmo, que essas situações todas. Portanto, temos o Vítor também, que se estreou num jogo da Taça de Portugal. O Vítor, toda essa gente está à espera da sua oportunidade, e estão-nos a dar oportunidade, então nós temos de estar preparados para esta, para isto tudo, para podermos estar nestas competições, temos que pensar e afastar um bocadinho essa ideia de que, claro, de que estamos cansados. Ainda falta permanente. Tanto campeonato, como é que nós podemos estar a dizer que estamos cansados? Ainda tanto campeonato que ainda falta, tantos jogos difíceis, grandes campanhas que nós temos, como é que nós estamos cansados? Nós temos tantas equipas que gostavam de estar nesta posição, não é? Exatamente. Temos, porque senão também torna-se um pouco repetitivo. Estamos sempre a dizer sempre que estamos cansados, que não, mas nós, isto amanhã, o jogador gosta de jogar, gosta... E depois tem uma coisa que também é importante, é que estas competições dá origem a que todo o plantel joga, não é? faz parte do plantel, do que aqueles 11, 12, 13, 14, exatamente, 15 jogadores. Os restantes não são para treinar aqueles 15 jogadores. Então são os 20 e tal atletas, mais e os calhar jogadores... por isso é que a equipa tem tido tão boas respostas mediante esta repetitividade que tem existido. Exatamente, não é? Ainda hoje entraram 3 jogadores, até tem sido superior o número, 5, e a equipa tem dado boas respostas nas diferentes competições e vai continuar a dar. É verdade, acredito, é verdade. Eu acredito que é verdade. Vai continuar a dar. Só queria chamar uma atenção... António, e depois é que se vê aquele segundo gol que nós marcámos no domingo, a alegria de toda a gente, exatamente, porque todos os jogadores que estão que foi mostrado todos ali os jogadores naqueles estão no banco, todos os jogadores que estão no banco são titulares também. Exatamente.
Então, aquele sucesso do segundo golo, deu origem que todos sentiram aquela alegria, aquele prazer, porque muitas das vezes aquele jogador que não joga, que fica praticamente um jogador do banco ou fica azia, na bancada, é? Ele fica ali no banco. É. Bate palmas por bater mas, palmas, mas bate não palmas, se notou, bater, aliás, mas ali não, ali notou-se alegria, comunhão, alegria. Eles explodiram do banco e foram todos a correr. Isso nota a importância que tem dos jogadores, todos eles fazerem parte do 11 inicial. Podemos dizer que é uma família alegre neste momento, não é? Mas o que eu ia dizer na última nota era mesmo a última nota, só para... Eu sei que não era possível este ano, ainda por cima as coisas são mais complicadas em termos de calendário, mas o desfasamento temporal das duas mãos é muito grande. O jogo da segunda mão é daqui a um mês. Daqui a um mês já é quase outra época. É, isso é verdade. E depois cria aqui muitas diferenças e pode deturpar um bocado o conjunto da eliminatória. É. Mas isso, este ano, é como eu disse, é muito longe, mas este ano seria completamente inevitável. Este acaba por ser um ano muito diferente, não é? Muito bem, António Costa, muito obrigado pela presença. De nada, do Sporting um Clube de Braga, que empatou frente ao Futebol Clube do Porto, a uma bola, deixa assim tudo em aberto no que diz respeito ao acesso à final da Taça de Portugal, depois desta igualdade na primeira mão das meias-finais da Taça de Portugal. Quanto a si, agradeço o facto de ter estado na nossa companhia. Boa noite. Agora, se é uma casa...